Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Finalmente, hoje eu vim com um vídeo mostrando os erros e os acertos da minha mala de maternidade. Eu gravei aqui pro canal um vídeo mostrando tudo que eu iria levar na minha mala e vocês gostaram bastante do vídeo e também pediram pra depois do parto eu voltar mostrando o que eu realmente usei. Porque como vocês viram no meu vídeo, eu tentei levar o mínimo de coisa possível. Tentei levar apenas o básico. Eu fiz uma mala pra parto normal, porque eu iria tentar o parto normal. Porque assim, gente, geralmente quando você faz parto normal, você passa menos tempo na maternidade. Eu não consegui ter o parto normal, mas tudo que eu levei deu super certo pra eu passar os dias que eu passei na maternidade. Eu passei 4 dias, se eu não me engano. E antes de começar esse vídeo, eu já queria te pedir pra se inscrever no canal e me seguir lá no Instagram, @isa98oliveira, porque eu posto bastante conteúdo lá em tempo real. E também eu vou gravar um vídeo mostrando os erros e acertos da mala de maternidade do neném. Eu também levei pouca coisa, apenas o essencial. Eu tentei trazer algumas coisas que eu levei pra mostrar pra vocês meus erros e acertos. A primeira coisa que eu não faria novamente era levar bolsas, né? Porque vocês viram que eu não levei mala, eu levei duas bolsas. No caso, eu levei essa bolsa aqui com as roupas e eu levei essa outra bolsinha aqui, que no caso é uma necessaire. E eu achei que não é muito prático pra na hora de você chegar no hospital e sair do hospital, porque você vai estar levando muita coisa na mão, as bolsas do neném, travesseiro, e tá levando essas outras bolsas. Quando você vai sair, também vai sair com o neném, acaba sendo muita bagagem. Eu acho que se fosse uma malinha, seria mais prático. E também já diminuiria, no caso, um volume, porque eu colocaria a necessaire dentro da mala. Bom, eu levei uma chapinha, que eu não usei. Muitas coisas eu não usei, gente, porque primeiro que eu não recebi visitas, então eu não vim nessa cidade de estar me arrumando. Como vocês viram no vlog, eu não estava nada plena. Eu queria saber como alguém consegue ficar plena depois de uma cesárea. Então eu não me arrumei na maternidade, levei chapinha, não usei. Espelho eu levei também, não usei, porque eu nem me maquiei. Que aí já entra na parte da necessaire de maquiagem. Vocês viram que eu levei uma bolsinha de maquiagem e eu não me maquiei. Gente, é tão assim, é tão cansativo, sabe, que eu nem me lembrei de estar me maquiando, de estar fazendo cabelo. Levei escova de cabelo, usei, óbvio. Mas muitas coisas que eu levei de cabelo eu não usei. Por exemplo, eu não usei shampoo e condicionador, eu não usei creme de pentear. Porque como eu tava operada, eu tava com bastante dor, eu não quis saber de lavar meu cabelo. Ainda mais que na maternidade que eu ganhei neném, a água, o chuveiro era horrível. A água caía pingando e era super gelada. Então eu não quis lavar meu cabelo. Ah, muitas de vocês estavam perguntando se eu parei na rede pública ou privada. Eu ia tentar um parto na rede pública, porque aqui na minha cidade, os hospitais públicos, eles são referência em parto humanizado. E o hospital privado, ele tem muitos relatos de violência obstétrica, que inclusive eu sofri uma violência obstétrica, vocês viram no meu vlog do parto. E eu tinha bastante medo de parir nesse hospital privado. Mas como minha bolsa estourou lá no hospital e eu fiquei bastante assustada, eu acabei ficando lá mesmo. E pensei na hora em ir pra outro lugar. Mas graças a Deus, Deus colocou uma médica maravilhosa no outro dia, que foi um anjo na minha vida. Levei prendedorzinho de cabelo, mas eu preferi usar amarrador mesmo. Liguinha de amarrar, achei melhor pra usar, enfim, antes do parto, depois do parto, tudo. Sabonete líquido, eu levei, também usei. Desodorante, com certeza eu usei. Aí eu levei um perfume, mas eu não usei, gente, porque o meu bebezinho, ele fica em contato com a pele da gente. Ele acabou de sair pro mundo, e aí eu não achei muito interessante eu estar usando perfume. Eu fiquei com medo do cheiro dar alguma reação alérgica nele. E eu não pensei nisso na hora de arrumar minha mala de maternidade. Então acabei levando perfume, mas não usei. Saindo da necessaire, partindo pra bolsa, eu levei esse kitzinho aqui com absorventes noturnos e absorventes de seio. E assim, gente, eu não usei o absorvente noturno. Na verdade, eu usei uma vez, mas eu não gostei muito de ficar trocando. O fluxo de sangue estava bem forte. E aí eu tinha comprado, depois que eu já tinha gravado o vídeo, um saco de fraldas calcinha, que foi o que eu usei e eu achei maravilhoso. Esse tipo de fralda aqui, ó, que ele é calcinha. E eu comprei dessa marca aqui, da marca Tena.
esse pacote preto, com a fralda preta. E assim, eu achei super prático pra você trocar ela operada. Ela dá uma apertadinha na barriga. E o tamanho que eu usei foi tamanho PM. Ele serve tanto pra P como pra M. Outra coisa é que lá na maternidade eles forneciam isso aqui, ó. Que é tipo um absorvente também, que você coloca na calcinha. Eu também usei uma vez, mas eu não achei muito prático, não. Dessas opções, que é esse absorventão aqui, os absorventes noturnos e a fralda, eu com certeza preferi mil vezes a fralda. Eu também levei absorventes de seio. Absorvente de seio é uma coisa que eu uso bastante para sair, porque enfim, eu tenho bastante leite e o meu peito vaza. Mas como não é uma coisa muito barata em casa, eu sempre fico com um paninho, com fraldinha de pano. Eu amarro a fraldinha de pano aqui, inclusive eu estou com uma aqui por baixo da minha blusa. Eu usei apenas um desse absorvente de leite pra sair da maternidade por baixo do vestido, porque ia ficar muito volumoso sair da maternidade com a fraldinha de pano. Mas lá mesmo, depois da cirurgia, como meu peito feriu bastante, eu preferi ficar sem nada. Nem a fraldinha de pano eu colocava. Eu colocava ela aqui por baixo, porque quando meu leite vazava, aí a fraldinha estancava. Mas eu não colocava em cima do bico do peito. Que aí vai a questão do sutiã. Eu levei dois sutiãs de amamentação, não usei. Como eu não tava recebendo visita, eu sempre ficava com a roupa aberta, o peito de fora. Porque quando encostava a roupa no bico do peito, ardia bastante. Então sempre que não tinha ninguém lá comigo, eu ficava com o bico do peito de fora. Outra coisa que eu levei e eu não usei foi calcinha. Eu usei uma vez pra testar os absorventes, mas como eu disse, eu não gostei. E aí eu preferi ficar usando a fralda, então as calcinhas eu não usei. Não levaria novamente. Eu também levei calcinha alta. Vocês lembram que eu não comprei cinta, né? Eu comprei a calcinha alta pra dar uma apertadinha na barriga. Não gostei da experiência, porque como eu tava inchada, a calcinha ficava dobrando e acabava doendo, sendo incômodo. E aí, por conta daquela sensação horrível que fica da barriga caindo, aquele peso, o Iago teve que comprar uma cinta pra mim. E aí eu vou mostrar o modelo pra vocês. Foi o modelo que eu mais gostei, porque a minha mãe levou pra mim outros modelos que ela já tinha e eu não gostei de nenhum. Eu gostei desse aqui, ó. Ele comprou na Marisa. E é um modelo que estica, ele é bem confortável. E ele é com essas barbatanas. Que você fecha assim. Eu lembro até que lá no hospital eu tava usando aqui no terceiro, porque eu tava bem inchada. Depois que eu cheguei em casa, eu já consegui usar no primeiro. E hoje em dia eu não tô usando mais a cinta, porque a médica disse que a cinta era bom usar pra dar aquela sensação mesmo de firmeza, que realmente você se sente mais segura com a cinta. Mas a cinta, ela enfraquece o músculo. Então, como eu já tô me sentindo segura em relação à barriga, não tô mais sentindo aquele peso na barriga, eu não estou usando mais a cinta em casa. Roupa, eu fui com uma roupa do corpo e na mala eu só levei uma pra sair, que foi realmente o que eu usei. Eu só usei uma roupinha pra sair da maternidade. Lá na maternidade, levei três pijamas desse daqui. Ó. Todos foram nesse mesmo modelinho de algodão que abre todinho na frente. E pra mim foi maravilhoso. Porque quando precisava entrar alguma enfermeira no quarto, eu tampava aqui o botãozinho. E quando não tinha ninguém, eu abria e ficava com o peito de fora. Então, pra mim, foi a melhor opção esses pijamas de algodão. Eu levei um pijama que eu não gostei muito, porque ele não abria todo na frente. Ele abria nos peitos, mas eu não gostei porque ficava pegando no bico do peito e ardia. Então eu preferi os pijamas que abrem todo na frente. E aí eu fiquei 4 dias no hospital, mas eu só usei 3 pijamas. Porque quando a gente faz a cirurgia, a gente usa a roupa do hospital, que o hospital dá pra gente. Então eu fiquei 1 dia com aquela roupa, né? A roupa que eu usei pra ir me operar e ficar as 24 horas até eu poder me levantar, tomar um banho, trocar de roupa, colocar o meu pijama mesmo. E outra coisa que eu levei, não mostrei no vídeo pra vocês, que foi essencial, foi um travesseiro e um lençol. Porque lá no hospital eles não dão travesseiro. Mas assim, gente, é sempre bom se informar o que, que o seu hospital fornece. Eu disse pro Iago levar pra ele um travesseiro e um lençol e ele não levou, então ele passou frio e dormiu mal. Mas no outro dia ele foi em casa e buscou pra ele, só que o primeiro dia foi ruim pra ele dormir. E foram esses meus erros e acertos de maternidade. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um big beijo
Que Deus abençoe muito a vida de vocês, em nome de Jesus. E até os próximos vídeos. Tchau!